Esse daqui é o figurino do Romeu. E aí ele passou por um processo de desenvolvimento aqui, né, do principal, né, que é a máscara, que é a cabeça. Que aí ela é feita esse molde de isopor, para que a gente entenda, né, os tamanhos, proporções. Então ela é toda esculpida à mão. No caso, a gente trouxe um profissional para fazer isso. Para a construção de um figurino desse, a gente tem que ter uma equipe gigante de profissionais. Então ela acabou acarretando aí quase 15 profissionais envolvidos na produção desses figurinos. Então a gente começa por esse processo. E aí, em cima disso daqui, a gente passa por várias etapas. A gente passa primeiro por essa etapa da construção no isopor, depois isso é emassado, fibrado, depois recebe uma camada, né, para ficar parecendo com a textura de pele, mas na parte interna também, então tem a parte de conforto, então tem uma adaptação que é feita na cabeça do talento que vai estar ali, tudo isso para realmente ficar muito confortável. Confortável nunca fica muito, porque, né, a pessoa está ali dentro de uma cápsula, né? Então aqui no caso o campo de visão é super pequeno. Depois a gente acabou até mudando e a gente já tem uma outra peça ali que eu não vou mostrar pra vocês agora, mas que ele vai enxergar pelos olhos e não pela boca. Você partiu meu coração, mas meu coração, mas meu amor não tem problema, não, não. Ele é o Romeu, mas ele é o queijo, né? Então a gente acabou desenvolvendo uma estamparia digital, né? Vocês vão depois acompanhar na capa dele. Então todos esses queijos foram desenhados primeiro à mão, depois eles foram digitalizados e aí foi transformado nesse tecido. E aí depois isso daqui vai ser rebordado todo com cristais, enfim, vai ficar muito mais sofisticado do que tá aqui. Mas esse daqui então é o primeiro processo dessa capa, que vai ser a capa do Romeu. Já passou, tá resolvido, segue em frente, desapega. Mas se eu rebolar, duvido que você não. Então esse figurino aqui é o figurino da Julieta, e a Julieta, ela é a goiabada, né? Então o grande desafio aqui foi encontrar as texturas que se aproximassem da goiabada. Então pra gente chegar, vai, nessa tonalidade de rosa aqui, a gente fez uma pesquisa, né, na região do Brás, 25 de março, em alguns outros fornecedores. Então a gente, junto à equipe de produção de compras aqui, a gente teve uma pesquisa de quase 10 tons de rosa para chegar nesse tom aqui. E aí a gente tem um detalhe muito interessante, que são os bordados que foram feitos todos à mão, para também trazer essa riqueza de detalhes. Então tudo isso daqui foi rebordado à mão, e depois com aplicação de cristais. Então é uma roupa que tem bastante detalhamento, realmente, como as roupas tradicionais de época. Bom, esse figurino é o figurino da Abelha. Todos esses materiais, eles foram muito elaborados, desde a textura do tecido preto que a gente usou, que é um tecido que ele tem umas ranhuras, né, para dar esse visual de como uma pele mesmo do bicho. E depois, claro que eu gosto muito de brilho e a Abelha também gosta, então a gente rebuscou isso daqui tudo com bastante cristal, strass, materiais que levaram isso a ficar realmente bem luxuoso. É a asa da Abelha. E aqui a gente tem um pedacinho que é interessante vocês verem. Tudo isso daqui é feito a partir do ferro, então é elaborado primeiro uma ferragem, né? Tem um artista que faz essa parte de soldas dessas ferragens. Toda essa parte, ela era realmente em ferro assim, e essa é a última parte, que é a parte que a gente toma mais cuidado, porque ela vai ser o suporte nos ombros. Então é uma parte que ela recebe, né, uma camada de material mais macio, para que realmente, né, na hora de dançar, na hora de se movimentar, isso acabe não machucando a pessoa que vai estar usando. E basicamente é isso que a gente tem para contar da Abelha para vocês.